E aí, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Tayane Oliveira e esse é mais um episódio do podcast Gin Limoneto. Agora que eu já expliquei para vocês quem é o Gin Limoneto, que é o nome, de onde ele surgiu, eu vou continuar falando sobre uma das minhas grandes paixões. Meu nome é Tayane Oliveira, tenho 28 anos, eu sou casada com o @apenasdutra, que é um publicitário incrível, disse à parte. Eu sou nascida e criada em Cachoeira de Macacu, que é uma cidade na região metropolitana, mas no interior do estado do Rio de Janeiro. Hoje eu moro em Santa Teresa, que é um bairro na capital do Rio de Janeiro, e eu vim trazida para cá pelo meu marido, por causa do trabalho dele. Hoje a minha principal atividade, vamos dizer assim, já que eu não sou remunerada, não tem como dizer, né, que é trabalho de fato, porque eu tô sendo remunerada, mas uma das coisas que eu mais gosto de fazer é gravar esse podcast que vocês estão ouvindo e também gravar lá pro Instagram e pro YouTube. O meu canal no YouTube é só procurar pelo meu nome. Um dia eu espero ser remunerada por estar gravando isso daqui? Sim, mas até que esse dia aconteça eu continuarei falando aqui sozinha, às vezes acompanhada, outras não. Por gostar muito de fazer isso aqui, eu decidi me apresentar, porque eu acho que é uma coisa que faz muito sentido, aliás. E falar um pouco também sobre mim e a minha relação com a coisa que eu mais gosto de fazer hoje, que é gravar vídeos de receitas. A minha relação com a cozinha. Acho que o tema pode ser esse. Talvez. A gente vai decidir até o final desse episódio. Eu espero que a gente decida. Desde criança, eu sempre fiquei muito na barra da saia da minha avó ali. E definitivamente eu ficava na barra da saia da minha avó. Conta ela. E tem fotos também que comprovam. Eu vou tentar publicar uma foto antes desse episódio sair. Eu vou tentar publicar uma foto lá no Instagram. E a minha avó fala que eu ficava pedindo comida. Eu sempre fui aquela criança... Meu Deus, me dá uma comidinha aí. Tipo, filhote de passarinho que come na boca do pai e da mãe. Acho que é da mãe, né? Eu era basicamente essa criança, segundo conta a minha avó, as minhas tias e a minha mãe. E eu acho que foi meio daí que nasceu essa minha paixão por cozinha. Por estar sempre ali muito próxima. Eu me lembro até hoje que quando eu tinha 9, eu acho que eu tinha uns 8, 9 anos, a minha mãe me ensinou a fazer arroz e eu obviamente, queimei muitos arroz na minha casa, mas a minha mãe sempre deu muita essa liberdade de eu estar ali na cozinha. É claro que eu era uma criança, isso era muito perigoso. Mães, por favor, tenham cuidado se vocês quiserem ensinar seus filhos a cozinhar. Pelo amor de Deus, não seja tão louco quanto a minha mãe. Mas isso influenciou muito, eu acho, pelo menos, que influenciou muito na minha paixão. Com o passar dos anos, eu continuei cozinhando. Eu sou aquela amiga das minhas amigas que vai pra cozinha, que antes mesmo da reunião, antes mesmo de rolar a reunião, chegar na casa das minhas amigas, eu já sou a separada para cozinhar para elas. Dizem as minhas amigas que eu tenho um tempero bom e uma mão boa para cozinha. E eu nunca estudei nada profundo sobre culinária, apesar de ter tido um momento muito específico que foi saindo da escola, saindo ali do ensino médio. Eu tinha certeza de que eu queria muito fazer uma faculdade de gastronomia. E essa faculdade ficava muito longe do meu bairro, né? Ficava muito longe do município que eu morava. E os meus pais, eles com um pouco de medo de como seria eu vir morar na capital de uma das cidades mais violentas do Brasil, e eu precisaria morar aqui no Rio, porque a única faculdade que tinha na época de gastronomia disponível mais próximo de mim era aqui no Rio. E hoje é engraçado porque eu moro a mais ou menos uns 15, 20 minutos no máximo da universidade. E é engraçado eu ter saído do ensino médio e ter essa visão de que eu saberia o que eu queria fazer, de que qual era a profissão, o caminho que eu pretendia para o meu futuro. Porque geralmente no ensino médio a gente tem sempre uma dificuldade, a gente fica oscilando muito. E na verdade eu acho que tá 100% tudo bem você não saber o que quer fazer da sua vida, até porque você tá saindo de um processo. É sempre uma transição muito grande, desde quando você sai da sua casa e vai pra creche, depois pro maternal, depois para, acho que é ensino fundamental, já na sequência. Enfim, já mais adolescente, beirando o fim da adolescência, sair do ensino médio, que é um processo que só quando você está chegando no final é que você começa a entender o que é para fazer. Só quando você está chegando no fim do ensino médio que você entende o que é para fazer. Você começa a entender, caramba, isso daqui que é para fazer, né? Aí você
dar um pulo para outra coisa, já querer ingressar numa universidade, num curso que seja, é muito complicado. É uma decisão muito difícil. E a maioria dos adolescentes, pelo menos os que eu conheço, tem sempre uma dificuldade de entender o que é que eles querem. E eu, na contramão do rolê, eu sabia bem o que eu queria. Pelo menos eu sabia que estudar aquilo ali me daria um prazer muito grande. Foi muito difícil para minha família aceitar. Isso um pouco dificultou esse meu processo, sabe? De sair, essa minha transição. Porque eles ficaram amedrontados, possivelmente sobre violência, sobre eu ter certeza ou não do que faria aquilo. E para concluir essa parte, pelo menos, o que eu queria dizer é incentive o sonho dos seus filhos. Não tenham medo, sabe? O que tiver que acontecer, em qualquer momento acontecerá. Como diria uma parte do texto que o pastor Henrique Vieira lê em Princípio, que é uma música do Emicida, queria eu poder guardar tudo que amo no meu castelo da imaginação. E não tem como a gente guardar tudo que a gente ama no castelo da imaginação. Ter uma bolha protetiva o resto da vida para os nossos entes queridos, né? E eu acho que é isso. Se eu tivesse recebido um apoio diferente, as coisas realmente talvez tivessem progredido e eu teria estudado possivelmente gastronomia, que era o que eu amava de fato e eu continuo amando. E hoje já adulta, depois de ter conversado muito sobre isso na terapia e ter entendido que todos os momentos ainda são possíveis, se eu tô viva, isso ainda é possível estudar e crescer dentro desse ramo. Houve um momento que isso ficou muito morno para mim, mas não esfriou completamente. Eu ainda sinto a gastronomia, a cozinha, a culinária muito viva em mim e eu sou muito apaixonada pela culinária que chama de gastronomia quente, que é a cozinha salgada, é minha grande paixão. Eu vi a minha avó e a minha mãe cozinhando em retiros e para muitas pessoas, e isso enche os meus olhos e faz o meu coração saltar do peito. Essas atitudes da minha mãe e da minha avó sempre me incentivaram muito a querer cozinhar para muitas pessoas e me fizeram sonhar em muitos momentos em ter um restaurante ou alguma coisa de delivery e vender para muitas pessoas, porque essa é a minha grande paixão, sabe? Eu acho que ir para além da cozinha. Em vários momentos em que eu estive trabalhando com varejo ou em que eu tive que lidar com clientes, essa troca, sabe, com o público, saber que as outras pessoas estão amando e estão se sentindo acolhidas e estão se sentindo bem com algo legal que eu tô oferecendo a elas, é muito bom, sabe? Mas a cozinha para mim sempre teve esse sentimento de acolhimento, é lugar de conforto, lugar de partilha e definitivamente é um lugar de partilha. Receber outras pessoas, cozinhar para elas, para mim sempre foi uma coisa de, sabe, de dar aquele quentinho na alma, assim. E eu espero que algum dia eu me sinta motivada novamente para querer estudar e me empenhar mais e talvez crescer no ramo da gastronomia e da culinária. Hoje eu fico no YouTube, né, no Instagram, testando coisas e ensinando coisas simples também do meu dia a dia, mas que foram as coisas que fizeram esse amor crescer e me fizeram também crescer como pessoa e reavaliar e ressignificar muitas coisas. E eu espero que você goste muito, não só desse podcast, mas das minhas publicações, e se você também não for uma pessoa da cozinha, que você se sinta inspirado para cozinhar um pouco. Acho que também eu queria dedicar um pouco desse podcast à minha mãe e à minha avó, que são as minhas principais referências na cozinha, e elas não são... A gente não tá falando de ninguém que tem restaurante, nem é chefe renomado, a gente tá falando só de pessoas que me ensinaram a ter esse sentimento, sabe? De que cuidar, amar, zelar pelo outro também é encher a barriguinha dele. E acho que é isso, gente. Isso que é um pouco que eu queria falar pra vocês hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais, o meu @ET de Tayane, do Twitter, no Instagram, Tayane Oliveira, lá no YouTube, para você ver, salvar e compartilhar as minhas receitas com quem você ama, ou também salvar para você fazer para quem você ama. E é isso, até o próximo episódio. Um beijo.